Tá, porra, rapaziada, tá gravando? Viram isso, mano? Nossa senhora, o que que será, velho? Resetou até o painel, ó. Direto isso acontece, rapaziada, Como posso falar? Quando a moto morre, eu ligo ela em seguida, sempre reseta o painel, ó. Resetou. Viu? Não sei que horas é agora. Vou colocar. Eu tinha olhado ali atrás, estava 10h20. Vou colocar 10h22. Aí resetou. Você é louco? Eu vou chegar em casa, vou ligar pro mecânico e falar o que que é. Perguntar o que que é isso daqui, né? Nossa, muito estranho aqui. Você é louco. É isso aí, rapaziada. Eu vou pôr uma gasolina ali. Espero que a moto não. Né? Alô?